TV Sobrinho MS passa a apresentar Grades de Ferro. Apesar de do Grades de Ferro não trazer tantas notícias positivas assim, eu começo o programa sorrindo, porque agora há pouco, coloca aquele vídeo, deixa o áudio pra mim, se tiver aquele vídeo dos 21 segundos, que um amigo meu, ele falou, ó, ô grupo, roubaram minha grama, eu vou atrás do ladrão, e acha. Aí depois ele fala pro ladrão, fala aqui pro grupo, você vai roubar mais alguém? O cara, claro que o cara fala, de maneira nenhuma, aí, grupo, nós somos conhecidos, ele fala pro grama de dia, nós aqui, somos amigos, amigo, você me roubou todas as minhas gramas. Se, não, se fosse inimigo, então eu tava morto com você. Imagina, nunca mais eu vou roubar. Ah, meu Deus do céu. Bom, o que, que a gente tem de notícia aí, Bruno? Pode pôr na tela pra gente? Jandaia, vamos começar com algo assim um pouco inusitado. Um vídeo que rolou em Mundo Novo, né? Nas redes sociais, tá? Ah. Saiu alguns grupos. Uma farmácia em Mundo Novo tentou... É quase... É verdade. Isso aí é coisa de desocupado, de cabra sem vergonha, de vagabundo, pilantra e... Olha a situação da dupla. Olha a situação da dupla. Não tem graça. Não tem graça. Porque... Meu Deus do céu. Como que eu tô conseguindo apresentar programa ainda? 3h40 da manhã. 3h34 da manhã. Olha a situação do cara de trás. Olha lá. Ele tropeça e cai essa inaia. Olha o estilo do ladrão. O amigo dele, olha assim, tá tudo bem aí? Olha, ele força mesmo. Ele forçando totalmente a porta da Farma Vida, né? Do empresário Gilberto. É, inclusive, ele que mandou essas imagens, né? Apresentando essas imagens. 3h35 da manhã. E eles saíram fazendo essa festa. Em vários lugares. E acho que tem uma outra imagem aí. Tem um outro vídeo aí. Que eles saíram fazendo esse negócio. Em todas, não posso afirmar isso, mas nas outras lojas também. Essa é a imagem interna. Isso. A imagem interna dele chega, né? O que tá um pouquinho melhor, vamos colocar assim, olha como ele começa a mexer. O outro já caiu lá. Que papagaiada, rapaz. Mas olha, ele não tá nem aí não, ó. Ele força. E ele força mesmo. Ele consegue abrir um pouco até, ó. Ele abre um pouco, mas deve tá... Tem um cadeado embaixo. Tem cadeado embaixo. Ele acaba desistindo e vai pra outro local. Isso no centro da cidade. Em frente ao Hospital Bezerra de Menezes. Em frente não, do lado, né, na parte lateral, porque o Hospital Bezerra de Menezes, na verdade, fica de frente para a Avenida Castelo Branco. Eu estava conversando até com a Cirlete, que é uma proprietária da Securit, né, que é um dos nossos patrocinadores aqui da TV, e ela disse que eles tentaram furtar mais outras três empresas aqui no Novo também essa noite. Saíram em vários lugares. Em vários lugares. Tem outra imagem aí. Coloca aquela imagem primeira pra mim, fazendo um favor. Aquele tombo daquele camarada merece. Não é motivo pra riso, não é motivo pra alegria, não é motivo pra piada. Mas, olha lá, ele já tá caindo lá, ó. Ele tá pra lá de Bagdá pra lá. E aí eles resolvem vir à direita, no caso, né? Ele estava indo para a esquerda, é verdade. É, resolve vir para a direita. E aí o primeiro vem... Um litrão na mão. Com um litrão na mão. Olha o segundo. Rapaz, ele não se aguenta em pé. Olha a situação daquela criança. E ele tropeça no local de acessibilidade. Meu Deus do céu. Tu é por mal, cara. Você tá dando risada? Você tá com o microfone aberto aí dando risada, Bruno? Eu tô... O amigo dele é tão... Tem a outra imagem que eles fizeram, que eles chutando portas? Não temos. Você não tem a outra imagem? Eu tive acesso a uma outra imagem que eles passam todos esses comércios chutando as portas, enfim. Se eu não me engano, tem uma empresa que é nessa mesma rua também, eles tentaram arrombar, é ali próximo, ali do lado praticamente. É, eles foram em todas as ruas ali tentando fazer esse furto e fazendo
essa situação aí constrangedora pra esse ladrão bêbado, tá constrangedor, tadinho. Eu tinha que descobrir, mostrar a cara dele, falar, rapaz do céu, que tombo foi esse? Graças a Deus, sem maiores prejuízos para os comerciantes da cidade. Vamos ver o que, que as autoridades policiais conseguem desvendar, porque, né, dia após dia isso pode voltar a acontecer. Bruno, vamos fazer o seguinte, vamos ver o que, que a gente tem mais, o que, que nós temos de mais informação aí, pode colocar na tela. Vamos lá, o que, que nós temos? O Thiago Couta, falta pra cartão. O Thiago tá realmente... Olha, homem desaparece no lago de Itaipu, em Guaíra. Isso aconteceu... na região do Dr. Oliveira Castro, segundo as informações, foi na manhã de hoje. A Polícia Militar e o Corpo de Bombeiro foram acionados e comunicados do desaparecimento. Os soldados estão nas águas do lago do Itaipu fazendo as buscas pelo homem. Conforme os bombeiros, as buscas estão concentradas em uma área de pedras próxima ao Porto 52. Segundo a PM, o barco em que o homem estava... foi localizado, meu Deus, foi localizado o barco, não foi localizado as pessoas que estavam dentro do barco. Vamos lá, o que, que a gente tem mais aí? Motocicleta é furtada em Guaíra. Uma motocicleta foi furtada durante a madrugada de ontem no Centro Náutico Marinas, em Guaíra. Pode rodar, Bruno, fazendo um favor? Posso aqui, eu queria... Isso, a vítima relatou à PM que deixou a moto estacionada na calçada pela manhã e deu falta... da moto de cor branca e placa AZN7369 Chinerai é o nome da moto, né? Isso. A PM fez buscas, mas não localizou a motocicleta. Informações sobre o paradeiro da moto podem ser repassadas à PM via 190. Qual a outra informação que nós temos? É que dupla é presa com R$600 mil em eletrônicos em Guaíra. Isso aconteceu na madrugada de quinta-feira. Agentes da Polícia Federal e do BPFron, durante patrulhamento pelo Rio Paraná, visualizaram uma embarcação realizando a travessia do Paraguai em direção ao Brasil. A embarcação foi abordada e os policiais constataram que a mesa estava carregada com diversos volumes de eletrônicos. Dois indivíduos foram presos em flagrante. Os presos e os materiais apreendidos foram encaminhados à Delegacia de Polícia Federal de Guaíra para os procedimentos de praxe. Funcionário que deu informação... A gente citou aquele dia, né? A gente citou. O camarada nitidamente já estava vendo o que estava acontecendo. Ele estava esperando alguém chegar. Então, funcionário que deu informações para roubo em frente à agência de Guaíras é preso. A Polícia Civil de Guaíra... Você tem o vídeo aí, Bruno? A Polícia Civil de Guaíra prendeu o quinto envolvido no assalto ocorrido na última segunda-feira no centro da cidade. Segundo a Polícia Civil, a equipe deu cumprimento ao mandado de prisão preventiva contra um jovem de 23 anos. A prisão aconteceu após o desdobramento da ação que deteve quatro autores em flagrante. O preso de hoje era funcionário de um posto de combustíveis que passou informações privilegiadas para os quatro executores roubarem outro empregado que ia a uma agência bancária no centro para fazer o depósito do dinheiro arrecadado da empresa. Ainda conforme a polícia, outro mandante do assalto ainda está foragido, estando o roubo 100% elucidado. As prisões preventivas foram decretadas em rápida atuação do Judiciário e Ministério Público. A prisão dos quatro aconteceu em flagrante na Vila Eletrosul, horas após o roubo. A ação contou com o apoio do BPFron e GM e parte do dinheiro foi recuperado, sendo apreendidos revólver, veículo e celulares. Tem um vídeo aí? Coloca o vídeo pra gente. Foi na segunda-feira, ficou muito nítido que era algo já armado. A pessoa sabia, porque é um cidadão que tá com um malote normal, assim. Uma pessoa que não sabia não teria como adivinhar que essa pessoa tinha dinheiro. Então os dois já vêm, já ficam aguardando. E quando o cidadão idoso está vindo para fazer o depósito, eles já bloqueiam. O cidadão percebe até a maldade dos dois. E quando ele percebe, ele tenta correr para dentro da agência bancária, mas ele é pego naquele momento ali
e acaba tendo o celular roubado, 16 mil reais roubado, apenas 6.500 foram recuperados, foi recuperado, e pelo menos a elucidação desse crime aí, que aconteceu no município de Guaíra, e o Judas, que trabalhava ao lado do cara, e acabou passando essas informações, realmente o nome vem a calhar. É uma traição covarde, feia, que ninguém merece. Gente, nós estamos terminando o nosso programa de hoje e tá muito frio. Mas tá muito frio. Eu tenho um amigo que ele... Ó, mostra aí o que, que o meu amigo foi fazer. Mostra aí, mostra aí. Ele espirrou. Mostra. Meu Deus, que frio. Pode crer. Você viu o nome do diretor, Bruno? É, vamos ver de novo. O áudio tá comigo aqui? Os dois agora, vamos ver. Daqui vamos lá. Meu Deus, que frio. Robert, pode crer, o Wade. É, olha como é que... Wade, Wade, não sei. Se os cachorros estão nessa situação, coloca na tela aí. Se os cachorros estão nessa situação, imagina a gente, cara. Se os cachorros estão nessa tremedeira, deixa o áudio do cachorro um pouquinho. Vamos lá. Nem o cachorro tá aguentando esse frio? Fala sério! Depois, no final, o programa já tá terminando por aqui. No crédito final, nós vamos ter o giro da bola. Não saia daí. O Brasil inteiro está voltando a sorrir. E você? Tá esperando o quê? Assiste aí. Tinha uns dentes na frente e usava a prótese atrás, né? Então, assim, não dava pra mastigar direito, né, a comida, né? Então, assim, agora não, agora eu posso, entendeu? Com fruta de manhã e bastante verdura na hora do almoço. O negócio é tá mastigando e sentir, né, a mastigação. Nossa, isso é a beterraba. Nossa, cenoura, que gostoso. A maçã, né? Nossa, que delícia. Então, é muito bom. Viu como é importante ter os dentes de volta? Vem, meu povo! Vem pra Oral Sim!